Geladeira fazendo barulho, estalando, geladeira frost free, estalando durante a noite. Isso é normal ou é um defeito? Veja bem, pessoal, independente da marca da geladeira, frost free, Electrolux, Cons, Brastemp, toda geladeira frost free estala e faz barulho, certo? Você pode tentar ajustar a temperatura dela aqui dentro, isso nunca vai acabar o estalo. Por quê? O resfriamento é feito através do ar que sai nessas aletas e nesse difusor de ar aqui. Com esse ar free sair nas paredes da geladeira, sofre dilatação. Ela aumenta e diminui de tamanho, as laterais aqui da parede. E essa dilatação é que gera o estalo na geladeira. Então isso é totalmente normal, independente da marca. Se a sua geladeira for sistema frost free, que é todas vendidas hoje em dia, todas elas vão fazer barulho durante a noite, beleza? Deixa seu like, grande abraço.